Oi, galera! A partir de agora, você irá acompanhar o programa Viviane Vidmar. Um programa feito com muito carinho e qualidade para você. Cultura, música, artes, moda, beleza, entre outros. Programa Viviane Vidmar. Abre as portas para a sua estrela brilhar. Apresentado por ela, a irreverente, talentosa, carismática e elegante Viviane Vidmar. Aqui na sua TV Cinec. Eu sei que essa mulher não ama você. Não tem sentido. Olá, meus amores! Estamos começando mais um programa Viviane Vidmar. Sempre toda semana aqui, ao vivo, das 19 às 20 horas. Programa Viviane Vidmar. Não é gravado, gente! Se quebrar o salto, sai no ar! Ei, coisa boa, não é? E eu estou muito feliz porque hoje não tem propaganda, hoje é um belíssimo especial, porque eu trouxe um casal aqui que canta muito e eles merecem estar aqui, sem propaganda nenhuma, com um belo especial. Pegaram a estrada lá de Campinas, aqui para São Paulo, pegaram o trânsito, já estão aqui e vão fazer um belíssimo espetáculo. Ela, eu conheci na Rede Vida, lá no meu grande amigo Silvio Brito. Estive lá com o Patrick Dumont, um beijo para vocês, aliás. E tive a honra de conhecê-la e ela está aqui como nossa convidada especial. De Campinas para o mundo, vamos chamar Marina Gambetta! Belíssima! Olá, querida! Muito obrigada por estar aqui. Boa noite. Boa noite a Buonasera. Todos. Buonasera a tutti. Obrigada pelo convite. É uma honra estar aqui presente com vocês e com você. Obrigada. Uma honra, a honra é nossa, né? Aqui do programa Viviane Vidmar, da nossa emissora, da TV Cinec, receber música boa, música de qualidade, que é o que a nossa televisão brasileira está precisando. Muito. Né? Está faltando. Muito. Então, é o que a gente sempre pretende mostrar aqui no programa. A gente faz uma bela de uma peneira antes de virem aqui, porque coisa ruim não vem. Só vem coisa boa. Nossa então... senhora, então a gente é privilegiado de estar aqui. Que bom saber disso. Marina Gambetta. Eu conheci a Marina lá na Rede Vida. Um beijo, aliás, para o programa do Silvio Brito, em família. É uma delícia o programa dele. Aliás, amanhã eu vou estar gravando o programa do Silvio Brito lá na Rede Vida. Não perca que a gente vai divulgar quando vai pro ar, tá? Tá todo mundo ansioso para saber quando que vai ser, mas a gente vai divulgar aqui, tá bom? A Marina Gambetta, gente, para quem não conhece, depois eu vou passar aí as redes sociais dela para vocês. Ela é de Campinas, excelentíssima soprano lírica. Muitos anos, quantos anos de estrada, de carreira? Ai, muito. Tenho certeza. Cantando de carreira, 20, 30, 40, não lembro mais. Só não dá para lembrar mais, mas bastante tempo. Bastante, bastante, né? Tempo, sim. De carreira. Sim. E sempre no lírico ou já fez popular? Não, quando, já canta popular? Quando menina, a gente arrisca popular. Popular. Daí começa a ter consciência, né, dos limites da voz. E aí fui fazer aulas de canto e aí fui me encantando com os limites da onde eu podia chegar com a minha voz. Lógico que eu não deixei de fazer o canto popular, né? Lógico, mas assim, o que me satisfaz, o que me comove bastante e que me realiza profissionalmente é o canto erudito. Bom, então vamos assistir esse belíssimo espetáculo com a Marina Gambetta aqui no programa Viviane Vidmar. Vamos começar? Vamos lá, espero que vocês gostem. Bora lá, Marina Gambetta ao vivo no programa Viviane Vidmar. Fantasia, me ouvir no mundo de
Marina Gabetta no programa Viviane Vidmar, ao vivo e a cores. Que bom, que gostoso estar aqui. Gente, vocês não têm noção, eu tô muito feliz, obrigada. Tá feliz? Gente, eu nem perguntei se vocês queriam o pedestal, porque geralmente canto lírico gosta de usar o pedestal. Aí disse, mas ficou bonito, ela com o microfone na mão, nós deixamos, né, equipe técnica? A gente percebeu aqui e deixou. Não, ficou bonito. Bem. Obrigada, muito coisa obrigada. Coisa linda. Gente, olha, quando eu me arrepio, é porque a coisa é boa. Que bom! Então eu tava ali atrás me arrepiando e disse, não, só não dá pra chorar, senão borra a maquiagem. Não, essa canção é muito linda, é, né? É muito linda. É. Pra quem entende e gosta de música clássica, é um dos clássicos, né? É. É, se não tem um show, essa música, eu sinto falta. É, essa música se chama Nella Fantasia. Nella Fantasia. E foi tema do filme A Missão. Sim, então, maravilha. Pra quem quiser depois ouvir com outros cantores, outras vozes. É linda. Bom... Marina Gabetta, como que as pessoas podem conhecer melhor o teu trabalho? Tem Instagram, Facebook e tudo mais? Eu tenho sim. Marina Gabetta. Com, né? Dois T's, Gabetta. Italianíssima. É, Marina Gabetta, coloca lá. Então, nas redes sociais você vai encontrar o trabalho dela, até para contato, para shows. Gente, tem muita gente procurando também, né? É só contatar a Marina Gabetta, ela vai, com o maior prazer. Com prazer, lógico. Aliás, se a agenda não estiver cheia, ela vai. Que a agenda dela, ó, plim, plim. É complicado, mas a gente dá um jeito de encaixar, tá? Dá um jeitinho. Bom, gente, a Marina Gaveta, gostaria de agradecer o Patrick Dumont, meu grande amigo, que está lá em Indaiatuba, não quer mais saber de São Paulo. Nosso grande amigo. E ele tem um filho, sorte, que mora em São Paulo, no Morumbi, no meu vizinho, filho dele. Então... que me apresentou a Marina Gabetta na Rede Vida e eu tenho que mais que agradecer por conhecer pessoas novas e maravilhosas como a Marina. É assim que funciona, né? É assim, né? Que funciona, né? Estreitando laços. A música faz que isso. Que estreita laços. E que coisa linda, isso. Que figurino. Você que cuida do seu figurino ou tem alguém que cuida? Não, sou eu mesmo. É? Sou eu. Ah, que chique! Mas ela tá muito bem vestida, maquiagem, cabelo. Você vê, o cantor, o artista verdadeiro, ele tem que ter toda essa preocupação. Porque você, que tá aí assistindo, merece o melhor. Sim, um respeito com o público, tá? É. E não desrespeitos como Anitta e Madonna. Me desculpem, mas isso não é arte. A verdadeira arte é isso aqui. É Marina Gabetta. Então, é a minha opinião, eu dou. Tô aqui no meu programa. É isso. É isso mesmo. E falando em Marina, tem outro convidado que eu não o conhecia, né? E ele veio. Ele disse, Marina, é o seguinte. Então, eu vou chamar um amigo meu que é irmão. Não, mas deixa ela ficar aqui. Ela é amiga dele, peraí. Deixa eu explicar. Gente, não é marido dela, tá? Não. Pra quem o pessoal tá pensando, não é. É como é o irmão, que não é de sangue, mas é irmão. É mesmo. Então vamos chamar Nuno Delalio, vieni qua. Buonasera. Buonasera. Buonasera a tutti. Mas não sou italiano, viu? Sou brasileiro. Sou filho, sou neto de italiano. Sou professor de italiano, sou psicopedagogo, sim. Também trabalho... Deixa eu só trocar de microfone. Pronto. Sim. Isso é mais fácil, né? Cada um com o seu não dá briga. Ah. Eu sou psicopedagogo, além de cantor lírico, né? Já dei aula de violino, toco iniciação a violino. Toco violino. Ah, já tempo, hein? Dei aula com iniciação de violino. Dei aula para surdo, inclusive, de violino. Ah, sim? Não me pergunte como, que foi uma loucura. Olha. Tem uma aluna minha que está assistindo, a Carol, a mãe dela, Sandra, estão assistindo ali um também. Um beijo, linda. A Carol, e a Carol ainda escuta, porque tem hora que a gente brigava, dava uns tapas, né, Carol? Mentira. Mas são queridos, são lá em Campinas, amadas. Ou lá em... Bom, eu sou de Itatiba, Itatiba. Atuo também. Manda um abraço para Itatiba, todo mundo. Isso, aí de Itatiba. Eu atuo também em Campinas como cantor, já que vai dar um abraço para Itatiba, deixa eu dar um abraço para meus irmãos, para minha cunhada, que tá todo mundo ligadinho lá, maravilha. Os meus colegas da escola, porque além de cantor lírico, professor de italiano, professor de violino, eu sou professor da rede pública de ensino.
E tem tempo na agenda para tudo isso? É isso que eu tô perguntando. Tem tempo na agenda? 30, a agenda da Marina tá cheia, imagine a sua então. É verdade. Eu quero agradecer lá ao pessoal da escola que eu dou aula. Sim. A EMEB Inês Prado, Escola Municipal de Ensino Básico. Eu sou professor do terceiro ano lá. Muito bem. Trabalhei, atuei como psicopedagogo na rede, mas esse ano eu tô em sala de aula. E os meus alunos, os meus colegas professores de lá, muito obrigado pela audiência, pelo apoio incondicional que vocês têm dado aí para tudo isso. Aliás, a educação, que é o verdadeiro futuro do nosso Brasil. Se nós não investirmos em educação, a coisa que vai ficar preta. Sim. Porque o pessoal tá falando cidadões aí, tá difícil o negócio. Então, tá... Tá feia a coisa, viu? Irão, em vez de irão. Então, vamos investir na educação, pessoal. Meu filho já tá falando inglês, italiano, tudo em casa já, com 3 anos. Para, vamos lá. É importante. Educação é importante. É importante. Educação em casa, né? Começa em casa e depois... E eu venho de uma família em que todos os meus primos são professores. A minha sobrinha é professora, os meus primos são professores. Maravilha. A minha avó paterna também deu aula, a minha bisavó dava aula naquela época... Dividia-se uma mesa no meio, colocava 2 quadros, um de cada canto. Quem estava do direito olhava o quadro do esquerdo, quem estava do esquerdo olhava o quadro do direito. E a minha bisavó ensinava francês de um lado e italiano do outro. Que belo. E não dava confusão? Tecla SAP, não? Ah, não sei. Aí cada um administra. A Marina não chegou a dar aula, não? Não, nunca cheguei. De não. Canto não, também não. Não, porque eu não sei tocar piano. Vem cantar. É aula de canto, não. Ah, eu tive aulas de canto, mas... Assim, mas para ensinar? Não, não pratico essa atividade. Essa atividade de não, ensinar? Não, eu não me arrisco. Não, não dá. Não me arrisco. Eu sei para mim. A sua professora foi quem, ela, a professora de canto? Foi a Cláudia Mock e em Campinas foi a Sandra Morani. Gente, essa Sandra não me é estranha, viu? É a Sandra Morani. Olha! E foi a Cláudia Mock aqui em São Paulo. Bom, agora chegou a sua vez de cantar. Pode ser? Vamos. Dá depois conta sim. Tudo. Opa! Vamos lá? Qual é a primeira música que vem agora? Te recorde? Eu acho que eu vou fazer uma música em homenagem a Carlos Gomes. Ah. Porque nós fazemos parte da Associação Brasileira Carlos Gomes de Artistas Líricos. Que Abau. Lindo! Olha! É a Abau. Ela tem Abau. Um reconhecimento muito grande. Nós temos já 40 anos aí de estrada. Eu não tanto, né, quanto o pessoal que fundou a associação. Mas nós temos aí uma devoção e uma propagação muito grande da obra de Carlos Gomes. Né? Então, tanto é que nesse mês de setembro é comemorado o mês todo o mês Carlos Gomes. Ah, instituído em lei, né, pela cidade, que se comemora o mês todo. Que lindo. Tem uma programação intensa. Em Campinas. Em Campinas. Coisa linda. Mês Carlos Gomes. Parabéns, Campinas. Domingo é isso nós abrimos, dia 1º, nós abrimos com um concerto com a Orquestra Sinfônica de Americana, com um repertório assim maravilhoso de Carlos Gomes, e fizemos uma homenagem a Puccini, porque está 100 anos de morte dele, né? Giacomo Puccini. Junta tudo, Carlos Gomes, Puccini, com essa coisa boa, né? E muito interessante que Carlos Gomes é o nosso maior compositor das Américas, né? E muito pouca gente conhece as obras completas dele. Só quem está no mundo lírico conhece as obras. E quem está em casa... Conhece os oratórios. Não assiste, não, e quem está em casa que não conhece, procura. Dá uma procuradinha. Se inteira mais sobre Carlos Gomes. Ele é um dos nossos músicos de maior relevância internacional a colocar o Brasil em primeiro lugar no mundo todo. Verdade. Ele é campineiro, viu, gente? É campineiro, de Campina, uai. Isso. E como todo artista, né, teve uma vida sofrida, teve uma vida de altos e baixos, teve uma vida de muita luta para chegar onde chegou, conseguiu o apoio do imperador na época para poder ir para a Itália, para poder estudar no maior conservatório que tem na Itália, que é o de Milão, que até hoje funciona, e ficou como sendo o segundo maior operista do Scala de Milão. O primeiro era Giuseppe Verdi. Sim. Que aí eles brincam, né? Giuseppe Verdi. Aprendendo Verdi. Com o professor aqui, pessoal. Presta atenção. Giuseppe Verdi. Vittorio Emanuele Re d'Italia. Sim. Era brincadeira, né? Verdi, que era a sigla, né? Vittorio Emanuele Re d'Italia, enfim. E Carlos Gomes era o segundo maior operista que dividia a temporada lírica. Uma vez era a ópera de Verdi, a outra era de Carlos Gomes. Verdi é italiano. Sim. Então, Carlos Gomes é o primeiro da Itália, porque brasileiro. O italiano não conta, né? Sim. Brincadeira, gente, mas a gente vai
puxar a brasa pra nossa sardinha. É. Olha, vou puxar a brasa pro brasileiro. Verdi, quando viu na estreia do Guarani em Milão, né, no Scala de Milão, disse: "Questo ragazzo comincia dove io finisco. Esse garoto começa aonde eu termino." E falou com propriedade, né? Falou. E aí, Carlos Gomes, depois de tantas lutas, né, pessoais e financeiras, e ele acabou perdendo seus filhos. Alguns foram morrendo. E ele fez uma música onde ele caiu na realidade. Caiu na real perda do filho, do mais novo. E ele compôs uma canção. Porque Carlos Gomes não fez só ópera. Ele fez canção, ele fez modinha. Concerto, sim. Modinha, concerto, o Missa de Pau, missa de São Sebastião. Enfim. E esta música é uma canção, não é? Feita por Carlos Gomes com texto de Lanzone. É, ele fala realtà, ele fala que agora, que acabou o meu filho, que morreu, a andorinha do meu ninho permanece eternamente o gigo. Ele perdeu, então, a vontade naquele momento de continuar vivendo. Mas não que o sofrimento seja bonito, né? Não que o sofrimento seja bonito, mas a poética da música. Ele retratou a angústia que ele sentia numa forma poética dentro da música, em que ele faz com que o piano, a orquestra, o arranjo que for, reproduza os últimos batimentos cardíacos do coração. Olha que lindo! Vamos assistir. Vamos então. Vamos. Vai lá, Nuno Delalio ao vivo, programa Viviane Vidmar. Rifioriranno nell'orto le
Bruno Delaglio aplaudindo em pé, todo mundo em casa aqui atrás das câmeras. Bonito, né? Linda demais. E lá, entre erva e... permanece o silêncio. Marina. Vamos lá. Marina, é a sua vez, gaveta. Tá desligado? Liga aí. E aí? Aqui, liga o microfone. Alôncio. Agora é a sua vez. Gente, a gente tem uma hora só de programa. Tchau. Nós temos que correr. É, vamos senão correr. Não vai dar tempo de uma hora aqui. Bom. E agora? Bora. Falando de Carlos Gomes, então vou fazer uma área de uma ópera dele, Lo Schiavo. É uma área da Ilara, que é uma índia, né, apaixonadíssima em português. Aí, vamos lá. La Historia com Marina Gaveta, e aí, vai ao vivo! Yeah.
del destino mi fai così soffrire. Ao vivo no programa Viviane Vidmar. Grazie, Viviane. Mais uma, solta lá, vai lá. Opa! Direto. Marina Gavetta. Parla più piano e nessuno sentirà il nostro amore, lo viviamo io e te. Nessuno sa la verità, neppure il cielo che ti guarda da lassù. Insieme a te io resterò, amore mio, sempre così. Parla più piano e vieni più vicino a me. Voglio sentire gli occhi miei dentro di te. Nessuno sa la verità. Un grande amore mai più grande esisterà. Programa Viviane Vidmar. Obrigada, poderoso chefão. Só um minuto. Vivi, imagina. Dopo di questa, não tenho o que fazer. Grazie mille. Depois mille, dessa. Cara, caríssima. Não, Marina, você é espetacular. Grazie. Você já fez a Bela Itália lá na Rede Vida? Nunca. Com o Armando Valsani, Giovanna Maera e o Jorge Durian. Vou conversar com vocês. Pra agora, tudo que eu falo ao vivo aqui dá certo. Então, que bom! Aqui todas as promessas que eu faço, todas se cumpriram. Tá, mais uma. Vamos lá na Bela Itália, na Rede Vida, com a Andiamo. Marina Gabetta Andiamo. E com o Nuno Delalio. Vem cá. Nós vamos fazer esse encontro. Tudo insieme. Vocês vão cantar lá no programa. Eu vou conversar com o Armando Valsani. Um beijo. Aliás, ele aqui falou que gostava muito de te ver o Nino também, saudoso Nino, que Deus Sim. tenha lá no céu, que te assistia e se espelhou. E olha aqui, ó. Então, saiu o fruto aqui. É verdade. Eu dava aula de italiano, uma aluna minha falou
do Nino Valsani, do Armando, e eu fui procurar, gostei, ganhei um CD deles, que depois, óbvio, eu perdi esse CD, mas eu fiquei assistindo tudo que acontecia na TV, na Rede Vida, eu assistia eles cantando em qualquer lugar da televisão, eu ficava encantado, e hoje eu tô aqui. Então nós vamos promover obrigado, esse Armando. Encontro. Eles vão no programa Bela Itália. Promessa aqui. Promessa. Vamos no Nuno Delalio agora cantando ao vivo. Vamos lá, programa Viviane Vidmar. Vamos de espanhola? Ao vivo. Oh! Vamos de Espanha? Vamos pra Espanha. Granada, tierra soñada por mí. Cantar se vuelve gitano cuando es para ti. Mi cantar echa ni fantasía. Mi cantar flor de melancolía. Oh!
vivo no programa Viviane Vidmar. É muita emoção. Claro, do lado dessa fera. Porque, claro, do lado dessa fera aqui também. Do lado dessa fera que é pra tremer, né? Também. Duas feras. Multiplicidade. Gente, tá vai doido. Ter duo agora, hein? Oh. Atenção. Agora é duo. Estão preparados? Estão preparados? Vamos. Duo. É Marina Vamos. Gabeta e Nuno Delalio. Não é duelo, não. É dueto. É dueto. É duelo. Não. Vocês vão brigar? Tem uns que é duelo, né? Um é que duelo. Fica mais alto que o outro. Vocês vão brigar? É um duo. Sabe que tem trio, duo. É que mais? Depois, quarteto. Quinteto. E aí já parte pra coro, né? Ah, tá. Certo. Aí já não. É a gente tá falando com o professor aqui. Então vamos aprender com ele. Tá certo? Vamos lá? Ao vivo, programa Viviane Vidmar. Essa vai pro Nino e o Armando Valsani. Que bella cosa na giornata sole, aria serena dopo una tempesta. Nell'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa la giornata sole. È nato sole, che io bello in è. Sole mio, sto in fronte a te. O sole mio, sto in fronte a te. Sto in fronte a te. Fuggevo l'ora
Depois desse programa, vai ter muita gente que vai convidar vocês para irem em outros lugares. Tenho certeza disso. Já estão começando a falar. Não dá para ler todo mundo, gente. Um abraço para todo mundo que está mandando WhatsApp, mandando os parabéns para eles. Obrigada, eu repasso gente. Os recados. Obrigada. Um beijão para todo muitos mundo que está assistindo fãs, a gente. Muitos fãs que vocês acabaram de conquistar hoje estão mandando mensagem, mandando os parabéns para vocês. No geral, obrigado a todos os fãs que acabaram agora virando fãs deles aqui. Obrigada, gente. Obrigada de coração por terem vindo, pegaram a estrada, vieram até o nosso estúdio aqui em São Paulo para mostrar o trabalho de vocês, a grande voz que vocês têm, grande trabalho, claro, que vocês têm no dia a dia. Você, como professor, como tudo, o currículo é enorme, ela, Marina, cantando um monte. As suas considerações finais para quem está assistindo, seus contatos para shows, fica à vontade. Gente, eu agradeço imensamente a todos vocês que estiveram aí todo esse tempo com a gente aqui nesse programa maravilhoso, junto com a Viviane, conduzindo maravilhosamente. Obrigada. O programa. Estou muito honrada de estar aqui, de estar cantando para vocês. É só me procurar lá no Instagram, Marina Gabeta, tá? Tanto no Facebook como no Instagram. Tá facinho. E quem quiser me procurar no YouTube, também tem um monte de coisa para vocês me ouvirem cantando, tá bom? Gente, e qualquer coisa, manda um WhatsApp para nossa produção, a gente repassa lá para eles, né, o contato de vocês. Certo. Um beijo para a família toda lá em Campinas, né? Um beijão, manda um beijo gente, pra família. Amigos, família, filhos, todo mundo, nora. Opa! Né? Tem não vale, pode ó. Esquecer da nora. Todo mundo, né? Um beijo. Nuno Delalio, manda um recado. Gente, como professor, eu peço para que os pais estimulem os seus filhos à arte. Seja na música, seja na dança, seja na pintura, seja no desenho. Como você quiser conceber a sua arte. A arte, o lúdico na criança, abre porta, facilita aprendizado, socializa, tem resolução de conflito, um monte de coisa. A gente pode falar sobre isso em um programa inteiro e mais um tanto. E muito obrigado pela audiência de vocês, muito obrigado por todo o carinho que a gente recebeu aí pelas redes. Muito obrigado, Vivi, pelo convite, pela Marina. Eu que agradeço. Pelo Dalto Simi, um grande amigo meu.
obrigado aí por tudo que tem feito. E é isso, gente, a arte, ela move montanhas, ela move uma porção de coisa. A arte, ela salva e a arte, ela nos dá vida além da vida. Lindas palavras. Obrigada, Marina Gaveta. Obrigada, Nuno Lelali. Obrigada a você que está assistindo o programa Viviane Vidmar, sempre toda semana aqui na TV Cinec, 19 às 20 horas. Sempre ao vivo. Até a semana que vem, se Deus quiser. Obrigada por mais um programa, meu Deus. Tchau, tchau. Tchau, galera. Tchau. Obrigado. Neira, sanfoneiro, solta o som. Noite tá pegando fogo, pra beijar é muito bom. Essa alegria que invade o coração, tem bebida a noite inteira.